financeira ela representa 30% da venda anual e eles são principalmente o pontapé do semestre. Os clientes vêm aqui para ver as coisas novas, introduzem as novidades e depois fazem as reposições por catálogo, que são reposições dessa primeira venda. Então a gente não consegue se ver sem uma feira ou se imaginar no mercado sem feira. Quase 10 anos eu visito a feira. Eu pesquiso ideias e sugestões de produtos, de presentes para grandes empresas que trabalham no corporativo. Ela está mais ampla, né? Espalhou mais, ficou mais espaçosa, a gente consegue enxergar todos os produtos, todos os estandes, só que fica difícil fazer tudo. Bastante, me surpreendeu, não achei que fosse uma feira tão grande assim, vi que parece ser uma feira que tem muita repercussão assim, né? Pena que não vim preparada para tudo isso mesmo. A participação nossa, como sempre, foi muito significativa para a empresa, a gente teve ótimos resultados em vendas e prospecção também de novos clientes. Thank you.